Olá meninas, boa tarde a todas. Vamos iniciar, tá? Mais uma aula. Vamos dar continuidade ao material que nós começamos a estudar ontem. Nós discutimos um pouquinho sobre a introdução dos sinais vitais. Nós nos atemos basicamente à temperatura, tá? Eu mostrei para vocês como que se faz a verificação de temperatura, os diferentes locais, os valores de referência, bem como os materiais, tá? Hoje nós vamos discutir um pouquinho sobre a verificação da frequência cardíaca pelo pulso e a frequência respiratória. O material da nossa aula de hoje já apareceu para todo mundo para iniciarmos? Perfeito. Então vamos iniciar com o pulso. Gente, quando vocês estudaram anatomia e fisiologia, o professor de vocês disseram que o coração ele tem dois movimentos de contração e de relaxamento, né, que nós chamamos de sístole e diástole, que é para o enchimento e esvaziamento das câmaras cardíacas, tá? Onde ele deveria bombear sangue oxigenado para todo o corpo e oxigenar o sangue jogando ele para o pulmão. Porém, o vaso sanguíneo, que era o responsável por sair do coração e levar esse sangue oxigenado, rico em nutrientes e em gás oxigênio, seriam as artérias. As veias, por sua vez, seriam responsáveis por fazer esse retorno venoso com sangue rico em dióxido de carbono, tá? Mas para que o sangue pudesse sair do coração pelas artérias, deveria ser feita uma força, uma contração muito forte, que nós chamamos de pressão, tá? Essa pressão é que faz que o nosso sangue flua no corpo, tá? Existem alguns pontos no nosso organismo que nós conseguimos verificar a passagem desse sangue na artéria, tá? São os pontos arteriais ou pontos de pulso, que nós chamamos. Cada artéria, ela vai bater, ou seja, ela vai se contrair, relaxar, na mesma frequência do coração. Por isso que eu posso verificar a frequência cardíaca nesses pontos arteriais, tá? E hoje eu vou mostrar para vocês onde que fica esses pontos para verificação de frequência cardíaca através do pulso, tá? Podemos descrever também que o pulso ele é uma sensação ondular, que ela pode ser palpada em artérias periféricas, tá? Que ficam na parte superficial do nosso organismo. Então, essas que são mais superficiais, como a artéria temporal, na região da testa, a radial, a braquial, a poplítea, a pediosa, todas essas são artérias superficiais. Existem outras mais profundas que nós não conseguimos palpar e sentir o movimento desse sangue correndo por ela, tá? Então, a frequência cardíaca seria a frequência da pulsação. Cada vez que uma artéria dessa pulsa, eu vou contar. E eu vou contar isso durante 1 minuto. Como eu disse para vocês, um dos materiais que nós utilizamos bastante para fazer a verificação de sinal vital é um relógio de ponteiro, onde principalmente frequência cardíaca e frequência respiratória é marcado 1 minuto e a gente faz a contagem, tá? Então nós vamos ter que contar basicamente quantas pulsações arteriais nós vamos ter por minuto. Daí, dependendo do valor, eu já vou conseguir verificar se isso está dentro ou fora da normalidade. Mas para vocês saberem isso, vocês precisam saber o que é normal e o que não é normal, tá? Existem valores de referências que vão variar de acordo com a idade, senhores. A frequência cardíaca de uma criança, ela é muito maior do que a frequência cardíaca de um adulto e muito maior ainda do que a frequência cardíaca de um idoso. Então vocês têm que levar isso em consideração na hora de vocês fazerem a contagem, tá? Vocês não podem, por exemplo, verificarem a frequência cardíaca de uma criança, a pulsação arterial de uma criança, principalmente de um recém-nascido, encontrar um valor e dizer que aquilo está muito alto se comparado com uma frequência cardíaca de um adulto, tá? Porque a criança, fisiologicamente, ela tem uma frequência bem mais alta do que um adulto e muito mais alta ainda do que um idoso. Então, vocês têm que saber os valores de normalidade para cada faixa etária, ou pelo menos por esses grupos: criança, adulto e idosos.
Quais são os fatores que podem influenciar ou afetar a frequência cardíaca? Primeiramente, a idade, como eu já disse para vocês, dependendo da faixa etária do paciente de vocês, que vocês vão realizar a verificação dessa frequência cardíaca, os valores serão diferentes. Pode depender também do ritmo circadiano, que é aquele de que a gente verifica no início da manhã, ao longo do dia. De manhã, a frequência cardíaca ela está sempre um pouco mais baixa, tá? Ao longo do dia, ela vai aumentando. No final do dia é quando ela atinge o seu ápice, porque a gente se alimentou, o metabolismo já está circulando de maneira efetiva, nós tivemos muitas reações químicas ao longo do dia, então ele vai aumentando gradativamente. Então, de pela manhã, bem após ao sono, que o corpo ainda está em repouso, que nós tivemos todo o período de descanso, a frequência cardíaca tende a estar diminuída. As mulheres, senhores, elas têm entre 7 a 8 batimentos a mais do que ou por minuto a mais do que os homens, tá? A frequência cardíaca de uma mulher geralmente ela é um pouquinho mais elevada do que um homem. Se a pessoa estiver fazendo atividade física, também pode influenciar. Por incrível que pareça, os atletas de alto rendimento, eles têm uma frequência cardíaca mais baixa do que as pessoas que não são atletas, tá? Porque o coração ele tem que bombear bastante sangue, porém ele consegue compensar para ele não se esforçar tanto fazendo uma frequência cardíaca um pouquinho menor com a mesma quantidade de sangue. Então, quem pratica atividade física, os atletas de alto rendimento, também tem uma influência direta na frequência cardíaca dele final. Quando o paciente está com febre, calor ou dor, também tem uma alteração no ritmo cardíaco dele, tá? Nós conseguimos verificar que a pessoa ela está fingindo estar com dor apenas pelos sinais vitais, tá? A frequência cardíaca é uma delas. Todo mundo que está com dor, ele tende a ter uma frequência cardíaca um pouquinho maior. Então, apenas com sinais vitais eu consigo verificar a veracidade e o volume dessa dor. Algumas drogas que podem ser consumidas ou administradas, até mesmo no serviço hospitalar, durante assistência, elas podem também influenciar essa frequência cardíaca. Principalmente se for drogas da classe dos digitálicos, alguns tipos de sedativos que eles desaceleram o coração, tá? Quando a pessoa toma sedativo, toma calmante, ele tem uma frequência cardíaca reduzida. Mas nós também temos drogas que aumentam a frequência cardíaca, como por exemplo a cafeína, a nicotina e a cocaína, que elas vão aumentar a contração cardíaca e, por sua vez, a própria frequência propriamente dita. E o volume de sangue, tá? Se a pessoa está com volume de sangue ideal, ela tem uma frequência cardíaca ideal. Se ela tem, por exemplo, sofreu um acidente e houve grande perca de sangue, ela tem uma frequência cardíaca totalmente alterada, porque o coração vai tentar compensar a falta de líquido trabalhando mais. Então, se ele tem pouco sangue, ele vai ter que fazer esse pouco sangue circular mais vezes. Então, ele tende a aumentar a frequência cardíaca. Quando nós vamos avaliar pulso especificamente, nós avaliamos três características principais desse pulso, logicamente, além das vezes, tá? A primeira característica que é avaliada é a frequência. O que é a frequência, gente? É quantas pulsações esse pulso faz, essa artéria faz, tá? Então eu vou marcar um minuto e vou contar quantas pulsações arteriais eu tenho em um minuto. Isso eu chamo de frequência de pulso. Além da frequência de pulso, eu tenho que avaliar o ritmo, se é um ritmo irregular ou se é um ritmo regular. O normal é ele ter uma frequência entre 60 e 100 no adulto e um ritmo regular. Pode ter, por exemplo, tá batendo normal, deu as quantidades certas, a frequência certa, porém isso está muito irregular. Ele bate de 2 em 2, em 3 em 3, ou ele bate 1, dá um espaço de tempo, daí ele bate 3, dá um espaço de tempo, daí ele vai batendo 4. Isso pode ser indicativo de arritmia cardíaca. Tá? Então, além da frequência, da quantidade de vezes que a artéria ela baterá por minuto, eu ainda tenho que avaliar o ritmo.
Além do ritmo, eu também tenho que avaliar a intensidade ou volume desse pulso, que eu vou chamar ele de pulso forte ou pulso cheio, pulso fraco ou pulso fino. Existem pessoas que você mal toca no nas áreas de pulsos, na que eu vou mostrar para vocês onde que ficam, que você já sente a pulsação arterial. Isso eu chamo de pulso forte ou cheio. Já existem pessoas, principalmente as que têm pressão mais baixa, que você às vezes vai apertar um pouco mais profundo e vocês vão sentir bem fraquinho, tá? Isso eu chamo de pulso fraco ou pulso fino. Então eu tenho que avaliar as três características e não apenas a quantidade de vezes que vai bater por minuto. Eu tenho que avaliar a frequência, ritmo, intensidade ou volume. A frequência vai corresponder, como eu já disse para vocês, ao número de pulsações por minuto. E vai variar de acordo com a idade e de acordo com o sexo também. Os valores normais, gente, de uma pulsação, de uma frequência cardíaca verificada pelo pulso é, em um adulto saudável, aqui já é valor de referência, é o que vocês têm que gravar e o que vocês têm que ter em mente. Ontem eu não dei o valor de referência para vocês de temperatura. Qual que é o valor de referência de uma temperatura, senhores? Como é que é, professor? Qual é o valor de referência de uma temperatura que nós vimos ontem? 37. Não, não é só 37, não. Alguém lembra? 38. Não, 38 já é febre. Meninos, vocês não estão revisando, não. 36. 37,5. 35 e 35,5 a 37,4. Meninas, revisem. Eu falei, vocês vão precisar disso e muito, tá? Já no, na frequência cardíaca, por pulso, em um adulto saudável, a referência vai ser entre 60 a 100 batimentos por minutos. Vocês lembram que nós vamos utilizar a unidade de medida? Na temperatura, eu utilizo graus Celsius ou graus Fahrenheit. Na frequência cardíaca, eu vou utilizar o BPM, batimentos por minutos. Em um adulto, é de 60 a 100 batimentos por minuto. Em uma criança, é de 80 a 120. E em bebês, dependendo da literatura, alguns vai estar 100, outros vai estar 120 a 160, tá? Mas quase todas é 120. E outras podem ser 100, também tem essas divergências, tá? Mas no geral é bem mais rápido, como vocês podem ver. Numa criança, num bebê, é muito mais rápido do que num adulto. Então não confundam na hora de vocês fazerem a verificação, tá? E aprendam e decorem esses valores de referência, senhores. Vamos lá. Quanto ao ritmo do pulso, gente. O ritmo do pulso, como eu disse para vocês, vai se referir ao padrão das pulsações e das pausas entre uma pulsação e outra, tá? Quando elas são regulares, eles são sempre suscetíveis. De um em um em um em um, você consegue contar, você consegue verificar que ele está rítmico, como se fosse no compasso de uma música. Quando ele está irregular, pode indicar uma arritmia cardíaca. Como eu falei para vocês, um problema um pouco mais sério, que a gente pode verificar também fazendo um eletrocardiograma. Mas eu verificando uma arritmia de pulso, eu já posso suspeitar de uma arritmia cardíaca também. Aqui eu tenho um resumo para vocês de frequência cardíaca, tá? O valor normal para um adulto não é entre 60 a 100. Se tiver mais do que 100, gente, eu vou chamar isso de taquicardia. O que é um ataque cardíaco? Quando a frequência cardíaca está aumentada. Então, aumento da frequência cardíaca. Taquicardia, aumento da frequência cardíaca. Entre 60 e 100. Mais do que 100, taquicardia. Bradicardia é quando eu tenho uma frequência cardíaca diminuída. Não é entre 60 e 100 para um adulto? Então, abaixo de 60 eu considero uma bradicardia, que tem uma diminuição da frequência cardíaca. E eu tenho a normocardia, que é o valor normal, entre 60 e 100.
Quanto ao pulso, ele vai ser classificado como rítmico e arrítmico, como eu já mostrei para vocês, e a amplitude como forte ou fraco, cheio ou filiforme. Onde eu posso verificar frequência cardíaca de acordo com o pulso, gente? Nos pontos das artérias superficiais. Começando com a artéria temporal, porém, a gente não indica muito a temporal, porque além de vocês terem dificuldade de encontrar a artéria temporal, em alguns pacientes é realmente um pouquinho mais complicado de achar, tá? Nós temos a artéria carótida, que é muito fácil de conseguir verificar por ela. Abaixo dela, nós temos a artéria braquial, que é essa que fica bem na fossa cubital do braço, tá? Nessa dobra do braço. E eu tenho a artéria radial, que fica sentido ao osso do rádio, tá? Sentido do polegar, senhores. Mais abaixo, na região da virilha, eu tenho a artéria femoral, a artéria popliteal ou poplitea, que fica atrás do joelho. Tá? A artéria tibial posterior, que fica no tornozelo na parte posterior, e eu tenho a artéria pediosa, que fica no dorso do pé. Porém, ela também nem sempre vocês vão conseguir sentir eles. Senhores, após a nossa aula, vocês procurem esses pontos arteriais em vocês mesmos, tá? Tentem achar todas as artérias e marquem um minuto e contem e marquem um minuto e mandem para mim quanto que deu. Tá, para ver se vocês estão conseguindo achar todos os pontos arteriais e se tem diferença entre verificar numa artéria temporal, numa carótida, numa braquial, numa radial. O que que vocês acham, gente? Independentemente do local que for verificado, vai ser o mesmo valor ou não? Sim, a frequência cardíaca é uma só, então todos os valores vão ser um só, tá? Pode ser valor diferente se vocês contarem errado ou se vocês tiverem algum problema de arritmia cardíaca, tá? São as duas únicas exceções, mas independentemente do local que for verificado a pulsação, o valor vai ser o mesmo. Então eu tenho todos esses pontos de verificação, tá? Se vocês estiverem verificando num paciente e não encontrou um, procura no outro, mas nós temos mais de um ponto de verificação de pulsação arterial no corpo, tá? E são todas essas que eu coloquei aqui para você. No dia a dia, quando a gente vai verificar, geralmente a gente verifica na radial, porque é menos incômoda, não é tão invasivo, tá? Do que eu precisar tocar no pescoço do paciente ou até mesmo na virilha dele. Os demais, eles são um pouquinho mais fracos e vocês podem ter um pouquinho de dificuldade. Mas essa braquial e essa radial é super fácil de encontrar. A carótida, nas situações de emergência, a gente sempre vai primeiro nela porque ela é mais forte e por ficar mais próximo no coração, ela vai ser bem fidedigna e a gente vai conseguir encontrar super rápido, tá? Mas para verificação diária, eu aconselho vocês utilizarem a braquial ou a radial. Nada que impeça vocês utilizarem as outras, tá? Mas no dia a dia não tem um porquê, por exemplo, vocês verificarem numa femoral ou até mesmo no, na poplite, na tibial posterior ou na pediosa. Mas vocês precisam saber onde que estão todos os pontos arteriais, tá? Porque vai que o paciente não tem os membros superiores. Vocês vão deixar de verificar a pulsação? Não, porque existem outros pontos. A gente sempre utiliza outros pontos nessas situações, tá? Se ele teve uma hemiplegia, ou seja, um AVE, e teve paralisação de um hemicorpo do metade do organismo, você tem um outro lado. Então, isso tudo é simétrico, tá? Nós temos pulsos radiais nos dois membros, braquial nos dois membros, o pulso femoral nos dois hemicorpos do corpo humano, a artéria popliteal atrás dos dois joelhos, tá? Então não é apenas em um hemicorpo do corpo. Como que eu verifico, gente, essa pulsação, essa frequência cardíaca? Primeiramente, higienizar as mãos simples, né? Como eu já falei para vocês, antes e após todos os procedimentos, explicar para o paciente o procedimento que vocês vão realizar, posicionar ele de maneira confortável, se ele estiver deitado, melhor ainda. Colocar o dedo médio e o indicador, os dois dedos, o dedo médio e o indicador, sobre a artéria, daí vocês escolham um daqueles pontos de artéria e comprima levemente,
Porque tem pulsos que eles são bem fininhos, que se vocês comprimirem muito, eles vão parar. Eles parar, vocês não vão conseguir verificar, tá? Então vocês colocam o dedo em. Em alguns pacientes, só vocês colocarem um dedo, vocês já vão, os dedos vocês já vão conseguir sentir. Em outros, não, vocês vão ter que fazer uma leve compressão. Vocês vão verificar aqui a frequência, o ritmo e a amplitude. Frequência, vocês vão verificar quantas vezes isso vai, a artéria vai pulsar em um minuto. O ritmo, se ele está rítmico ou arrítmico, se ele está batendo no tempo certinho. E a amplitude, se é um pulso cheio ou um pulso fraco. Tá? Vão contar isso durante um minuto, tá? Um minuto inteiro, senhores. Aqui em algumas literaturas, considero que vocês contem 30 segundos e multipliquem isso por 2. Mas eu disse ontem, acredito que vocês devam lembrar ainda, que não se deve, não é o recomendado, vocês fracionarem o tempo na verificação de um sinal vital. Tá? Se é um minuto que tem que verificar, verifique por um minuto. Nada de verificar por 30 segundos e multiplicar isso por 2, e muito menos por 15 segundos e multiplicar isso por 4, porque a margem de erro é muito grande, tá? Então contem certinho, quem estiver trabalhando em enfermaria, é tranquilo. Na urgência e emergência, não, tudo bem, porque é tudo mais rápido e cada segundo é valioso no que se refere à propedêutica e ao tratamento desses pacientes. Pode ser decisivo para ele. Mas no, na enfermaria, vocês têm tempo de sobra. Podem contar durante um minuto, tá, senhores? Não. Se perdeu no meio da contagem, não conseguiu identificar se o pulso está cheio, se a frequência está correta, se a amplitude é filiforme ou o pulso é fraco, repita o procedimento. Vocês podem sim verificar quantas vezes vocês quiserem. Pode ser no mesmo local ou pode trocar de local, aí vai ficar a critério de vocês. Só não inventem valor de frequência cardíaca, tá? Como eu falei para vocês, inventar valor de sinal vital é algo muito grave e pode até matar pacientes. Para vocês, podem ser até um número, mas por trás desse número tem toda uma condição clínica, tá? E diversas vezes, que eu também já disse isso para vocês, nós verificamos um valor anotado e ficamos despreocupados, porque está tudo ok, de acordo com a anotação e com os números que estão no prontuário. Quando eu vou verificar o paciente, vou examinar o paciente, eu vejo que aqueles números não condizem com a realidade, tá? Então, teve dúvida? Repita o procedimento, não tem problema nenhum. Não achou enquanto vocês estão treinando? Fale para o professor, não consegui verificar, que ele vai mostrar para vocês os pontos arteriais e vai contar com os senhores, tá? Mas não inventem valor de sinal vital. Após isso, vocês higienizem as mãos e anotem os valores que vocês encontraram, de frequência, de ritmo e de amplitude, tá? A única que vai ser escrita por números vai ser a frequência, né? Que é a quantas pulsações por minuto. O ritmo, se é rítmico ou arrítmico, e a amplitude, se o pulso é forte ou fraco. Nesse procedimento em si, senhores, não há necessidade de vocês utilizarem luvas, tá? Vocês só vão utilizar luva para tocar na pele do paciente para verificar um pulso se vocês verificarem que ele tem ou alguma bactéria de contato na pele dele ou ele está com alguma descamação, tá, na pele. Então, nesses casos, vocês podem utilizar a luva. Mas, no geral, não precisa. É só higienizar as mãos antes e após o procedimento. Como eu disse para vocês, muitas é aconselhável que vocês tenham sempre uma caderneta e algo para anotar, tá? Porque vocês já verificam e já anotam para depois passar para o prontuário, para que vocês não esqueçam e tenham que voltar novamente pro paciente, tá? Se tiver dúvida, tudo bem, mas por esquecimento não é muito aconselhado. Material para verificar o pulso: apenas um relógio para marcar um minuto. E um papel para anotação e papel e caneta para fazer a anotação, senhores. Só. Não preciso mais nada que isso. O resto é o conhecimento prévio de vocês, onde vocês têm que verificar e o que vocês têm que verificar, tá? Mas de material ele é o mais simples. Verificação do pulso. Algumas observações que eu faço para os senhores.
ter as mãos sempre aquecidas. Eu comentei isso com vocês ontem, tá? Quando a gente vai tocar no paciente, muitos profissionais não têm um cuidado da temperatura que está a mão dele, tá? Então você toca num paciente com a mão extremamente fria, ele pode levar aquele susto, ele pode se estressar, e qualquer emoção forte, qualquer coisa que tire ele do repouso pode afetar diretamente no valor do sinal vital. Então, se ele levou um susto, a frequência cardíaca dele vai aumentar. Então, a pulsação também vai estar alta. Então, tenham as mãos sempre aquecidas. Esquentem ela, gente. Friccione uma na outra, coloque no bolso do jaleco, enfim. Só não toque no paciente com as mãos frias. Nunca fazer uma pressão muito forte sobre a artéria, porque vocês não vão conseguir sentir ela, tá? Certificar-se primeiro do ritmo. Depois do que você vê que ela tá batendo no ritmo certo, que vocês vão começar a contar. Marca 1 minuto e começa a contar. Mas antes, sempre o ritmo. Evite verificar a pulsação durante situações de estresse para o paciente. Porque, como eu já disse para vocês, se eles estiverem irritados, estressados, agitados, a frequência cardíaca vai ser alterada e, obviamente, o pulso também vai estar alterado. Tá? Os locais para verificação vai depender do estado do paciente. Como eu disse para vocês, se o paciente não tiver membro superior, procure nos outros locais de pulsação. Se ele tiver algum problema que impeça você verificar um local, tem todos os demais para vocês verificarem. Por isso a importância de vocês saberem onde que fica cada pulso, tá? Nunca usar o dedo polegar para verificação, tá? Porque isso pode confundir a sua pulsação com a do paciente. O dedo polegar, senhores, ele não fica próximo do pulso radial. Então, se vocês utilizarem o dedo polegar para sentir a pulsação do paciente, vocês podem estar sentindo a pulsação de vocês mesmos, tá? E vocês anotarem um valor errado. Então, é sempre o dedo indicador e o dedo médio. Evitar verificar pulso em membros afetados, membros com fístulas, com catéteres, membros com que tem algum tipo de ferimento. Se a pessoa sofreu um acidente automobilístico, a parte lesionada, vocês não verificam o pulso, porque nós temos outros locais para verificação, tá? As artérias femorais e a carótida são os locais mais fáceis de se palpar. Tá? Porém, a femoral ela fica na virilha, é algo que vocês vão ser um pouquinho mais invasivos, e nem todo mundo gosta que vocês toquem a carótida, que vocês vão ter que pegar no pescoço do paciente. Tá? Mas, de acordo com a literatura, nós deveríamos dar preferência a essas duas primeiras, tá? Para posteriormente e as outras. Mas nós sempre vamos para radial e para braquial, porque fica no membro superior, fica mais exposto e é menos invasivo, tanto para nós quanto para os pacientes. Mas de acordo com a literatura, nós temos que dar preferência para a femoral ou para a carótida, por ser mais fácil de verificar, tá? Mas vocês podem verificar em qualquer um dos pontos arteriais do corpo. Vamos agora, senhores, para a terminologia técnica dos pulsos e das frequências cardíacas, tá? Vamos considerar aqui um adulto saudável. Frequência cardíaca de um adulto saudável entre 60 e 100 batimentos por minuto. Numa criança é de 100, 120, quase todas são 120 a 160. Então, tenham em mente todos os valores de referência. Esse material eu já enviei para vocês. Nós vamos chamar de normocardia ou paciente normocárdico quando ele tem uma frequência cardíaca normal. Qual é o normal? 60 a 100 batimentos por minuto. Se eu falo, ele tiver uma frequência cardíaca baixa, eu vou chamar isso de bradicardia. Mas baixa quanto? Não é o menor valor de referência não é 60, então menor do que 60 é bradicardia. Quando ele tiver com uma frequência cardíaca alta, qual é o maior valor de referência? Não é 100? Então, um valor acima de 100 batimentos por minuto eu vou chamar de taquicardia. Se o pulso ele for fino e o paciente tiver taquicárdico, aquele pulso que você toque
e ele é bem fininho, bem fraquinho, porém ele tá batendo rápido, eu vou chamar disso de taquicardia, que é um pulso fino mais uma taquicardia. E se o pulso ele for fino e o paciente tiver com uma frequência cardíaca baixa, eu vou chamar isso de bradisfigmia, que é um pulso fino mais uma bradicardia, um pulso baixo. Esses são os termos técnicos que vocês têm que aprenderem na hora de fazerem a anotação de enfermagem, tá? Se vocês aprenderem os três primeiros, já é o suficiente, mas se vocês quiserem acrescentar mais, aprendam a taquicardia e a bradisfigmia, tá? Mas se vocês colocarem frequência cardíaca normal, normocardia, frequência cardíaca baixa, bradicardia e frequência cardíaca alta, taquicardia, já é mais do que o suficiente para mim, tá? Mas aprenda os valores de referência e os termos técnicos de cada um. Agora eu vou mostrar para os senhores como que se faz essa verificação de pulso, tá? Eu vou mostrar para vocês. Tá dando para todo mundo observar? Apareceu? Sim, professor, apareceu. Perfeito, então. Higienize as mãos com água e sabão ou álcool a 70%. Agora no meu não está aparecendo mais nada nenhum. Parou de aparecer? Apareceu? Dá sequência então. Direcione-se ao quarto da paciente. Se apresente. Oriente sobre o procedimento que será realizado. Solicite que a paciente informe o nome completo e data de nascimento, conferindo com as informações da prescrição médica e pulseira de identificação da paciente. Atenção para os valores de referência. Solicite que a paciente estenda o braço. Coloque os dedos médio e indicador sobre uma artéria, comprimindo levemente. Geralmente, opta-se pela artéria radial. Conte os batimentos durante 60 segundos completos. Repita o procedimento se necessário. Posteriormente, higienize as mãos e realize as anotações no prontuário da paciente. Então, é muito simples esse, tá? Vocês só têm que saber os valores de referência que eu já passei para os senhores e vocês também precisam saber os pontos de artéria de verificação arterial, tá? Então, vocês estudem todos esses valores de referência para um adulto, para uma criança e também os pontos arteriais. Posteriormente, a terminologia técnica de acordo com o valor que vocês verificarem. Gente, se vocês, por exemplo, estiverem na enfermaria, no próximo estágio de vocês, vocês forem verificar a frequência cardíaca e deu 120 batimentos por um minuto, e para um adulto isso tá normal ou não? Não. É, a Selene acertou. Esse paciente está com bradicardia ou taquicardia? Taquicardia, perfeito. Brad? Não, taquicardia, tá alto. Ó, taquicardia, frequência cardíaca acima de 100. Eu dei para vocês um valor de referência de 120, tá? Então, revisem todos os valores que eu dei para vocês e os pontos arteriais. Vamos para o próximo sinal vital agora. Deu para entender, senhores, como que eu faço a verificação e a contagem da frequência cardíaca por pulso, para a gente poder passar para o próximo sinal vital. Tá, perfeito. Agora nós vamos para frequência respiratória.
tá? Vamos avaliar a respiração do nosso paciente. Também é simples. Vai ter valor de referência para uma criança, vai ter valor de referência para um adulto. Porém, vocês têm que saber que esse número, como eu sempre repito, o número que vocês anotarem vai ter um significado. Por isso que vocês têm que ter um conhecimento prévio de algumas coisas, tá? Primeiro, revisando o que vocês já aprenderam em anatomia e fisiologia, gente. O que que é a respiração? Não é a troca gasosa onde sai dióxido de carbono e entra oxigênio? O termo técnico dessa troca gasosa nós chamamos de hematose. Então, hematose é troca gasosa. Nós temos dois mecanismos para formar uma respiração efetiva, tá? Uma inspiração, que é a entrada do ar, e uma expiração, que é a liberada desse ar do organismo para o ambiente, tá? Quais são os fatores que influenciam a respiração normal, senhores? Pode ser uma doença, tá? Principalmente se for doenças respiratórias, como enfisema pulmonar, uma bronquite, uma asma. Qualquer doença respiratória vai alterar e influenciar a frequência respiratória. O estresse, se a pessoa ela tiver muito agitada, estressada, ela também vai ter uma alteração da maneira de respirar, tá? Geralmente pode ser uma hiperventilação, um aumento dessa frequência respiratória. Além dos outros sinais vitais também vão ser alterados. Por isso que a gente sempre verifica sinal vital com o paciente relaxado e muitas das vezes até deitado, tá? Porque vai alterar a frequência cardíaca, vai afetar a frequência respiratória, a pressão arterial, a saturação de oxigênio. Então, optem por verificar em horários específicos prescritos pelo enfermeiro em pacientes que estejam descansando ou deitados, tá? A idade também vai influenciar na frequência respiratória. Um recém-nascido ele tem uma frequência respiratória bem mais alta do que um adulto, tá? Vocês podem verificar que um recém-nascido ele respira muito mais rápido do que um adulto, tá? Isso se deve à capacidade pulmonar. Com o envelhecimento pulmonar, essa capacidade vai diminuindo. Então, a frequência respiratória também vai diminuindo, tá? Então, em uma criança, ela é muito alta. Em um adulto, ela fica média. E no idoso, ela é bem menor, tá? A posição que o paciente está também pode influenciar na respiração dele, tá? Por exemplo, se ele estiver numa posição curvada ou uma posição abaixada, pode reduzir a quantidade de oxigênio que entra no pulmão, tá? Se ele estiver deitado com a cabeceira elevada, o ar vai penetrar de maneira mais satisfatória, de maneira mais eficiente. Então, a posição que o paciente se encontrar também pode alterar ou influenciar a respiração dele. Algumas drogas, tá, como narcóticos, elas deprimem a habilidade do pulmão. Quando a habilidade do pulmão de inspirar e expirar oxigênio e dióxido de carbono é afetada, isso pode aumentar ou diminuir o ritmo respiratório também, tá? Então, as drogas também afetam todos os sinais vitais. E exercícios. Quando nós estamos praticando atividade física, nós demandamos uma quantidade de oxigênio maior. Principalmente pros músculos, né? Que são eles que estão trabalhando de maneira mais efetiva. Então a respiração, ela fica também alterada e ela fica bem mais rápida. Acredito que todo mundo já tenha percebido isso. Em uma atividade física, nós respiramos muito mais rápido e de maneira bem mais profunda, tá? Porque a demanda de oxigênio também foi aumentada durante esses exercícios. Tudo isso daqui tem que ser levado em consideração. Na hora da gente verificar a frequência respiratória, tá, senhores? Frequência respiratória, ao contrário dos outros sinais, gente, nós não vamos avisar os pacientes que nós estamos verificando, tá? Por quê? Se você falar para ele que você está verificando frequência respiratória e como ele está respirando, ele vai ficar tenso, ele vai ficar concentrado naquilo e ele vai alterar o ritmo da respiração dele, por mais que ele não queira, tá? É a mesma coisa que alguém ficar encarando para vocês falar que você vai verificar a sua maneira de respirar e vocês vão ficar tensos e vocês vão se concentrar na sua respiração. Será que eu estou respirando certo? Se está direito, então isso vai ser alterado. Então, nós não avisamos que nós estamos verificando frequência respiratória.
Uma dica que eu dou para vocês é a seguinte: vocês não verificaram o pulso em um lado do corpo, em um braço, vocês podem falar que vai verificar no outro. Coloca o dedo em cima da artéria, porém, quando vocês forem, ao invés de verificar o pulso, vocês ficam verificando a respiração, tá? Ele não pode saber que vocês estão avaliando a respiração dele, pelo menos nesse primeiro momento. A frequência respiratória também tem valores de referência, senhores, que podem variar com a idade, como eu já disse para vocês. Em um adulto saudável, respondendo a pergunta da Sirlene, a frequência respiratória é de 12 a 20 respirações por minuto. Valores esses que vocês têm que decorar também. Valor de sinal vital, gente, valor de referência de sinal vital tem que estar sempre na nossa cabeça, para que quando nós formos verificar, saber se aquilo está normal ou não. Em uma criança é um pouco mais rápido, é de 12 a 30 respirações por minuto. Em um bebê, isso é mais rápido ainda, que é de 30 a 60, tá? Mais do que o dobro de um adulto, porque um recém-nascido ele tem uma maturação e uma capacidade de oxigenação pulmonar bem superior à nossa. Então é até complicado de você contar porque é muito rápido a respiração dele, tá? Nós temos que verificar a profundidade da ventilação, se a pessoa está conseguindo encher o pulmão completamente e esvaziar. Nós também temos que verificar o ritmo dessa respiração, tá? Se ele está respirando muito rápido ou se ele está respirando muito devagar. Então nós temos que verificar a frequência, os movimentos respiratórios por minutos, que vai variar de acordo com a idade, a profundidade, que seria o enchimento pulmonar, e o ritmo, que seria a velocidade, tá? Deve-se observar, gente, é que uma inspiração e uma expiração plena. Quando ele encheu e esvaziou, eu conto como uma. Encheu e esvaziou, eu conto a segunda. Encheu e esvaziou, eu conto a terceira. E assim até dar um minuto. Frequência respiratória também é medida em um minuto. Quantos movimentos tem que ser? Aqui está os valores de referência. Em um adulto, 12 a 20. Criança, 20 a 30. E em recém-nascidos ou bebês, de 30 a 60. Nós também temos que verificar a frequência, né, que vai variar de acordo com a idade, como eu já falei para vocês. A faixa usual da frequência respiratória diminui ao longo da vida. Nós começamos bebês com a frequência muito alta, isso vai diminuindo, chega à idade adulta, cai quase que pela metade, como vocês viram, e os idosos ainda têm uma frequência respiratória bem mais lenta, tá? Isso é fisiológico, gente, o envelhecimento pulmonar, o envelhecimento orgânico do corpo. Hoje não se tem mais tantos casos, né? Mas antigamente, quando as pessoas morriam de causas naturais, era isso: a frequência cardíaca ia diminuindo, a frequência respiratória ia diminuindo ao longo do tempo, até que de fato parasse, tá? Isso é considerado morte natural. Mas hoje sempre é por alguma doença ou por algum acidente. Poucas pessoas morrem efetivamente por causas naturais. Vamos verificar a profundidade dessa ventilação, tá? Ela é avaliada através da observação do movimento da parede torácica, tá? Que o tórax ele vai expandir e vai retrair. Isso eu consigo avaliar a profundidade, se o paciente está conseguindo encher todo o pulmão de ar ou não. Quanto à profundidade, eu vou classificar em dois tipos, tá? Uma respiração profunda, quando tem uma expansão plena desses pulmões, ou uma respiração superficial, que entra pouco ar e ele já logo libera. Entra um pouquinho de ar e ele logo libera, tá? E isso é uma respiração superficial. Quanto ao ritmo, ventilatório, gente, é basicamente o padrão respiratório que pode ser determinado pela observação entre o tórax e o abdômen, tá? A nossa respiração, senhores, ela tem que ser torácica, tá? O que tem que expandir é o tórax. Porém, muitas das vezes, em alguns casos é associado a algumas patologias, quando a pessoa respira, ao invés dela expandir o tórax, ela expande o abdômen.
Por que que ela expande o abdômen? Porque ela está usando uma musculatura acessória, porque as musculaturas pulmonares não estão dando conta e o diafragma fica entre o tórax e o abdômen, tá? Então, vocês podem observar isso também, tá, senhores? Não deveria ser o correto. A respiração tem que ser predominantemente, torácica. Em um adulto, como eu já disse para vocês, um adulto eupneico. O que que é uma respiração eupneica? Quando a respiração está normal, de 12 a 20 respirações por minuto, tá? Já anotem os termos técnicos. Eupneico, valor normal de respiração. Taquipneia é acima de 20, ele está com uma frequência respiratória muito alta. Bradipneia é quando ele está com uma frequência respiratória baixa, ou seja, abaixo de 12. O mínimo não é 12? Então, abaixo de 12 eu tenho uma bradipneia. O máximo não é 20, então acima de 20 eu tenho uma taquipneia. Tá normal, entre 12 e 20 eu tenho uma eupneia. São os termos técnicos de frequência respiratória que vocês também precisam aprender para fazer anotação de enfermagem. Além disso, eu tenho outras nomenclaturas, tá? Eu tenho uma dispneia. O que que seria uma dispneia, gente? É a dificuldade de respirar. Se a pessoa ela está se esforçando e não está conseguindo respirar direito, ou seja, falta de ar, eu vou chamar isso de dispneia. Eupneia é uma respiração normal, como eu já disse para vocês. Taquipneia é uma respiração acelerada, uma frequência respiratória alta. Bradipneia é uma frequência respiratória baixa. Uma apneia, senhores, é quando a pessoa não está respirando, tá? Ela do nada, ela não tem movimentos respiratórios. E uma ortopneia é quando a pessoa ela está respirando normalmente, mas ela tem uma dificuldade de respirar quando ela está deitada, tá? Em alguns pacientes obesos ou com problemas pulmonares, eles respiram tranquilamente quando eles estão em pé e quando eles estão sentados. Porém, quando eles vão se deitar, eles têm dificuldade de respirar. Quando o paciente tem dificuldade de respirar deitado, eu vou chamar isso de ortopneia. É um termo técnico para essa situação. Essas são as terminologias técnicas da respiração. Assim como a frequência cardíaca tem termo técnico, frequência respiratória também tem, tá? Considere a seguinte situação, gente. Você verificou a frequência respiratória de um adulto e deu 22 respirações por minuto. Dentro do valor de referência que eu disse para vocês, que é de 12 a 20, isso está normal ou não? 22 respirações por minuto. Está normal? Tá normal não, é 12 a 20, gente. Vocês não estão colocando na cabeça de vocês os valores de referência. Se é de 12 a 20 e o paciente está com 22, ele está com uma respiração acelerada. Então, se ele está com uma respiração acelerada. Perdão, deixa eu botar aqui. Né, 12 a 20? O normal, ele está com 22, então ele está mais do que 20. 22 é maior do que 20, então ele está com uma respiração acelerada. Ele com essa respiração acelerada, ele tá com uma taquipneia ou com uma bradipneia? Tá com a taquipneia. Isso, e é desse jeito que a gente faz a avaliação, tá? A gente verifica, vê o valor que deu. Depois que eu vejo o valor que deu, eu vou ver se isso está normal ou não, se é uma taquipneia ou uma bradipneia. Dessa forma a gente verifica a frequência respiratória. E daí eu tenho os termos técnicos na hora de descrever isso, tá? Que é bradipneia, taquipneia e eupneia, um valor normal. E eu tenho dispneia, dificuldade de respirar, uma apneia quando eu não tenho uma respiração, movimento respiratório, e uma ortopneia é quando essa dificuldade de respirar ou falta de respiração é quando a pessoa está em decúbito dorsal, ou seja, ela está deitada. Como eu já disse para vocês, algo importante a se levar em conta também é que a pessoa não pode saber que você está verificando a frequência respiratória dela. Até aqui tranquilo, né? Então, o que é que vocês vão precisar, gente, para verificar uma verificação de pulso? Eu repeti aqui.
Eu repeti o posto, mas vocês vão precisar dos mesmos materiais. Relógio e papel para anotar, tá? Vocês só vão verificar a expansão torácica dele, as respirações por minuto. E aqui tem um vídeo para ficar um pouquinho mais claro para os senhores. Apareceu para todo mundo? Olá, você. Apareceu? Tá. Então agora vamos para o último sinal vital da nossa aula de hoje, tá? A frequência respiratória. Verá nesse vídeo as boas práticas de enfermagem envolvendo os procedimentos para a verificação da frequência respiratória do paciente. Bom, você sabe que a respiração é um mecanismo fisiológico de troca de gases entre a atmosfera e o sangue, entre o sangue e as células, certo? Sua avaliação é determinada pela frequência respiratória, profundidade e sons da respiração. A frequência respiratória é verificada simplesmente pela contagem do número de ciclos respiratórios, ou seja, pela inspiração e expiração por minuto. Ela varia entre amplos limites, principalmente em função da idade. Consulte no livro os valores para cada faixa etária. O ideal é que o paciente não perceba que seus movimentos respiratórios estão sendo avaliados. Isso pode provocar uma alteração na frequência e na profundidade da respiração. Por isso, sua avaliação pode ser feita logo após a verificação da frequência do pulso, ainda com os dedos sobre a artéria radial do paciente. Esse procedimento pode ser delegado ao técnico ou auxiliar de enfermagem e compreende as seguintes etapas. Comece higienizando as mãos. Certifique-se que o paciente esteja em posição confortável e o tórax visível. Conte a frequência respiratória durante 60 segundos utilizando o relógio. É importante observar os movimentos completos de inspiração e expiração para detectar variações na frequência e no padrão respiratório. Vocês viram, meninas, que ela tá como se estivesse verificando frequência cardíaca, porém ela tá olhando a respiração. É dessa forma que tem que ser feito, tá? Porque se ele souber que você está verificando frequência respiratória, ele vai alterar o padrão respiratório final. Enquanto estiver contando a frequência respiratória, avalie o ritmo, amplitude e sons respiratórios audíveis, como roncos, estridores ou alterações nos sons respiratórios. Em seguida, informe ao paciente sua frequência respiratória. Posicione-o confortavelmente, higienize novamente as mãos e registre a frequência respiratória e o padrão observado. E é assim que a gente faz uma verificação de uma frequência respiratória.